Olha, a gente tá ouvindo e não tá acreditando que seja verdade. Vocês são dois bandidos. Monstro. Deixa eu beijar os dedinhos de novo. A mão tá fria. Obrigado, amigo. Deus te abençoe e muito obrigado por esse momento de êxtase aqui no nosso programa. Ah, que maravilha. Todo mundo boca aberta.